Olá, amigos dos Sanfoneiros do Brasil. Tô aqui com a gaita 80 baixos aí, da marca Frascati. Possui aí 4 registros nas teclas. Não possui registro nos baixos. Ó, a gaita usada. Foi toda revisada recentemente, tá? Tá muito boa aí, como vocês puderam ver aí, o Sanfoneiro Magnus tocando no vídeo. Ela não apresenta nenhum defeito, porém é uma gaita usada, né? Correias novas. Apresenta aqui, ó, um pouco de desgaste aqui, tá? Bom, galera, então é isso. Essa gaita aqui, ó, ela apresenta só esses desgastes externos aí, tá? Mas está funcionando 100%. Não tem nenhum defeito. Ok. Bom, galera, aqui é a parte interna aí da Curjão Frascati. Bom, galera, aqui é a parte interna da Curjão Frascati, tá? A gaitinha que foi toda afinada aí recentemente. Feito trocas dos corinhos, da cera, tudinho. Aí tinha toda revisada, 100%. Os castelos da baixaria aqui, ó. Então é isso aí, galera. Para comprar é só acessar nosso site aí, tá? O www.sanfoneirosdobrasil.com.br. Maiores informações é só entrar em contato conosco, beleza? É isso aí, galera. Valeu!